Então, antes da gente começar, né, a fazer questões do Enem, eu gosto de abordar assim alguns tópicos, né, específicos de combinatória, como o princípio fundamental, né, falar um pouquinho de probabilidade, para a gente se situar no que está acontecendo e em seguida a gente vai resolver alguns problemas. Então vamos lá. A combinatória, né, de que trata, né, esse assunto? Ele trata de você saber contar elementos, enumerar elementos de conjuntos que cumpram certas condições, tá? Então, todo problema de combinatória, você já deve ter percebido, são da forma de quantas maneiras, né, de quantas formas isso pode ser feito, quantos são os modos possíveis. Então, os problemas têm essa natureza, né? Então, é algo sobre contar, enumerar objetos. E cuidado, né? Contar nem sempre é fazer um 1, 2, 3, 4, né? Tem modos muito mais difíceis de contar. E a combinatória trata exatamente disso, tá? Então, eu gosto de falar um pouquinho sobre o princípio fundamental. Tá? Então, sobre combinatória, né, que é esse tema tão relevante, é bom a gente abordar algumas coisas, alguns princípios, para poder depois fazer questões com mais tranquilidade. Então, gente, a maioria absoluta dos princípios, né, das questões de combinatória, versam sobre esse tema, né, que é o princípio fundamental de contagem. Tá? O que que diz esse princípio? Diz assim, é mais ou menos assim a ideia, né? Suponha que você possa tomar uma primeira decisão de X maneiras. Então vamos escrever isso aqui. Uma primeira decisão que eu vou chamar de D1, você pode tomar essa decisão de X modos. Tá? Aí, uma vez tomada essa decisão, né, a gente pode tomar uma segunda decisão que eu vou chamar de D2, de Y modos. Tá aqui. Então, resumindo. Uma primeira decisão pode ser tomada de X maneiras, uma segunda decisão de Y maneiras. O que que diz o princípio fundamental de contagem? Que uma vez que você toma essas duas decisões, ambas as decisões podem ser tomadas sucessivamente de X vezes Y modos. Tá? E o incrível é que a maioria dos problemas de combinatória se resolvem dessa forma. Tá? Inclusive os que caem no Enem. Então a ideia é a seguinte. Retomando o raciocínio. Uma primeira decisão, X maneiras. Você já tomou essa decisão. Então, uma segunda decisão, Y maneiras. Ambas as decisões podem ser tomadas sucessivamente de X vezes Y maneiras. Vamos dar um exemplo aqui, um exemplo bem simples, tá? Então, suponha que seu objetivo é formar um casal dispondo de algumas pessoas. Então, vamos supor que você tenha quatro homens disponíveis. Tá? E você tem três mulheres disponíveis. Tá? A pergunta é, de quantos modos você consegue formar um casal? Então a gente toma duas decisões. A primeira, pode ser escolher um homem como escolher uma mulher, não faz diferença. Tá? Então vamos chamar a nossa primeira decisão de escolher um homem. Ela pode ser tomada de quatro maneiras. A segunda decisão, escolher a mulher. Ela pode ser tomada de três maneiras. Então, pelo princípio fundamental de contagem, nós podemos tomar as duas decisões agora, que é formar um casal. Vamos colocar aqui. A gente pode tomar essas duas decisões, que vai ser a resposta do problema, de 4 vezes 3, 12 modos. Então, existem 12 casais que você pode formar. Muita gente se pergunta, né, por que que se deve multiplicar ao invés de somar esses resultados, né? 4 mais 3, por que não somar? Bom, vamos tentar olhar isso de um modo geométrico. Vamos fazer um simples desenho, que é o que a gente chama de árvore de possibilidades, tá? Então, se você fizer uma árvore de possibilidades, olha o que que vai acontecer. A nossa primeira decisão, ela se ramifica em quatro galhos, tá? Então, é escolher o primeiro homem, o segundo homem, o terceiro ou o quarto homem. Tá? Essa é a nossa primeira decisão. Agora, uma vez que a gente toma essa primeira decisão, nossa segunda decisão é escolher a mulher. Pode ser tomada de três maneiras. Então, de cada uma dessas pontinhas, ó, você vai puxar três galhos, que são as mulheres. Tá aqui, ó. Mulher 1, mulher 2 e mulher 3. Aqui de novo, ó, mulher 1, mulher 2 e mulher 3. Né? Mesma coisa, ó, mulher 1, mulher 2 e mulher 3.
Então não é difícil ver, né, que qualquer caminho que você tomar nessa árvore, você vai formar casais. Né? Por exemplo, vamos tomar esse caminho aqui. Ó. Ó. Tá aqui, ó. Eu formei um casal com um homem 3 e a mulher 1. Então não é difícil ver, ó, que são realmente 12 situações. Claro, se de cada ponta, são 4 pontas, partem 3 novas pontas, você vai ter um total de 4 vezes 3, 12. Tudo bem? Claro que o princípio teórico disso é um pouco mais complicado, mas é bem fácil de ver por que que a gente deve multiplicar na hora do princípio fundamental de contagem. Então, a maioria dos problemas de combinatória versa sobre isso. Se você tiver o princípio fundamental bem resolvido, você resolve a grande maioria das situações. Quer ver? Ó, um exemplo bem comum. Quer ver? Outro exemplo bem comum. Vou apagar aqui.